E aí pessoal, beleza? Então o negócio aqui é o seguinte, esse carro aqui tava subindo óleo e espumando, fazendo espuma e fazendo barulho na bomba. Primeira coisa que vocês vão fazer, trocar as braçadeiras e limpar o reservatório bem limpo. Então pessoal, depois da limpeza do reservatório, você vai soltar a mangueira do retorno. Aí você completa, aí depois joga a mangueira aqui longe, de uma vasilha para jogar, para fazer a sangueira, né? Tipo sangando o arrefecimento da água, né? Você vai fazer o mesmo sistema. Aí pede para alguém dar a partida e você vai colocando o óleo aqui. Vai descendo o óleo e o óleo vai saindo aqui. Aí depois você monta tudo, dá uma lavadinha, né? Aí vai parar o barulho. Aí se não parar o barulho, aí você pode coordenar a bomba. Às vezes pode ser também a caixa, né? Mas geralmente só trocar as braçadeiras, entendeu? É isso aí. Fazer a sangria, trocar as braçadeiras, às vezes é entrada de ar ou o reservatório tá sujo, entendeu? Só isso, pessoal. Até a próxima.